Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Rubi, estamos de volta aqui, sim, no Lost Legacy Uncharted. Quer dizer, Uncharted Lost Legacy. E ó, a gente já chegou aqui, ó, no nosso destino. Look up there. Parashurama's bow matches the symbol in the tower. So, Parashurama. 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 Right. Who was he again? Okay, sixth avatar of the god Vishnu, a fearsome warrior. Trained in the martial arts by Shiva himself, but only after conquering the whole world to convince him of his worthiness. And I thought I had it bad. Beleza, então a gente conversou aqui, né? Vamos entrar, né? Vai dar ruim? Ah, tem que trazer o carro até aqui. Porra. Beleza, então vamos trazer nosso veículo. Eu deixei o veículo ali porque a Nadine falou, porra, toma cuidado aí que os caras estão aí. Aí eu deixei o carro ali. Devia, né? Ai! Tá meio que carro indestrutível, né? Aqui eu vou ter que fazer o seguinte, tem que subir, né? Coming. Copy that. It should do the trick. Beleza, um aqui. Prende aqui. There. Show. Ah, já pode isso. Isso, obrigado. Caraca, velho. Tem alguma coisa aqui? Ali. Caraca, bem legal esse detalhe, né? Pulando o cordinha. Vamos ver. Não, é isso. Ok. Going. Let's get inside. Boa. What do you suppose this place was? Hard to say. A fortress? Not the right layout for a temple. Aí eu prometo que eu vou descer por ali, então. Tá. Tem um bagulho pra escorregar ali, né? Talvez seja porque eu tenho que descer por ali. Now where do we go? Up. Caraca, esse jogo tá muito bonito, na moral, velho. Olha isso. Beleza, vamos subir. Bernadine. Wish I'd brought my gloves. Era. Nice to be out of that shithole finally. I was starting to think the boss was all talk. I'd watch your mouth. Sorry. Soon it won't matter. Once we have the task, the people will follow like sheep. Yeah, even the mighty Indian army will tremble. Can't wait. Posso ir ali em cima não? Quero pegar aquele cara ali. Deixa eu pegar, empurrar um outro que vai ver. Só vou dar uma danadinha aqui. Imagina, eu precisava de você ali, viu? Não se importa de ir lá tentar derrubar um cara, não? Ah, eu vou tentar derrubar esses caras, foda-se. Deus. That's it. We're clear. Probably alerted the others. Can't be helped. Come on. É, que vai fazer? Nossa, pensei que ela ia morrer. There, on the mountain. Here come the others.
Alright? You boys really don't want me shooting from down here. Bobby! Tô tentando! Venha! Ai! Ah, mentira! Como assim? Eu empurrei, cara! Droga! Vai, mulher! Vai pro lado! Ah, não vai! Droga! Diabo ruim! Toma! Aí! Vai! Vai! Eu tô tentando! Ok. We're all clear. Won't be the last of them. There was a big truck parked out front. Eu sei. Keep our eyes open. We'd better. We'd walk right. You do have a sense of humor. Tá, eu acho que eu tenho que ir pra cá, né? Cadê ela? Cadê a Jimmy? Would have preferred a head start over a sov. Not much we can do. Besides, doesn't matter who starts, only who finishes. Fair point. Think a sov's men know what they're looking for? Not from what I can tell. Good. Happy to have one advantage at least. Sim, então você pode vir agora, o Nadine. Pode ficar trocando ideia aí. Ela ficou lá, ó. Soltava ela, você vai ficar bugada lá. See that? Looks like another faucet. Let's find a way up. Posso conversar com ela? Não. Caraca, esse... mano, esse visudo aqui é muito bonito, na moral. O que é isso aqui? Ah tá, tem que me pendurar ali. Entendi, pera aí. Só ver se não tem nada aqui em cima. Não, não dá nem pra... Onde que eu vou agora? Follow me! Tá, Nadine tá vindo, né? Pode-se. Tá, vem aqui pra lá. Tem algum lugar pra pendurar aqui ou tem que pular direto? Isso aqui tá com uma cara de uma... Oh, vamos lá. Se eu morrer, isso aqui ia ficar muito puto. Tem alguma tesourinha ali? Deixa eu ver. Não. Tá, tem que subir aqui. Vamos, Nadine. Nadine. All friends up ahead. They don't know we're here. Good. But you're right. How are you so relaxed? Didn't you hear those gunshots? Did. You worry too much. Our brothers are trained by Asav himself. I'm keeping my safety off, just in case. Mine was never on. Tá, tem outro aí. Olha o fogão, ó. Esse cara encostado ali vai ser um problema. Eu devia ter deixado a minha silenciosa lá, hein? Tem um cara lá em cima também. Deixa eu tentar marcar todo mundo. Ai, cara, escapou ali, droga.
aqui. Tinha um outro que foi lá pra baixo. Deixa eu tentar andar aqui. Posso cair ali embaixo. Eu vou tentar arriscar. Quando o cara for lá para trás, eu vou tentar pegar aquele cara ali. Eu vou tentar comer pelas beiradas. Pego esse cara aqui, depois pego lá em cima, depois tento pegar aquele outro. E assim substantivamente. Combina muito certo, esses dois olharam pro lado errado. Ui. Beleza. Esse cara veio pra cá, a hora que ele for lá pra trás, eu vou tentar pegar ele, só que aquele cara pode me ver. E tem aquele que é ali em cima ainda. Eu vou ter que arriscar, eu acho, deixa eu ver. Eu acho que não vai dar, hein. Não dá. O jeito é tentar passar. Pegar aquele cara lá de cima primeiro, então. Eu tô falando baixo. Ele vai me ouvir? Ah, eu tinha que trazer minha pistola silenciosa aqui. Eu fui muito burro! Eita, tem um sniper ali. Droga. Tem que tentar pegar aquele sniper ali. Deixa aqui, vamos ver se tem alguém aqui. Tem. Have you tried the new MREs that came in? I did. Tasted like sawdust. These aid workers expect people to eat that. We liberate our people. Tá muito fácil, né? Isso é verdade. From outsiders. Perto só que esse cara aqui de cima. Acho que sair dali, vou tentar pegar esse cara aqui de baixo. Boa. Agora preciso pegar aquele cara ali.
¿Cómo no sé? ¿Qué vale más? Ah, pues me aquí. No. Tá. Talvez seja a hora que ele ficar ali. Tirar um tonto ali, ó. Só que o maluco da. Tem alguém por aqui? Tá. Meu Deus. Vou aproveitar que ele tá ali baixado que nem um palermo. Ah, tem outro cara ali. Não sabia. Eu não sabia que tinha outro cara ali. Caraca. Cara, o jeito é passar. Eu não posso pegar aquele cara ali no canto, porque senão ele é perigoso era dar uma bica nele. Calma. Ah, aquele cara baixar ali de novo. Eu dei muita sorte agora, hein? Na moral. Porque fora que eu só tô com uma granadeira, né, velho? Ó, ele vem pra cá. Eu sei que ele vai baixar. Aí é hora de eu tentar eliminar esse casco que tá aqui, ó. Boa. Tenta matar todo mundo, depois eu faço essa rodinha ali, que eu não sei se vai dar algum ruim. Tá, esse cara acho que talvez seja mais fácil matar ele descendo. Vamos ver. Vou tentar dar uma bica nele. Ui, peraí. Beleza. Eu tô indo bem. Enquanto estamos indo bem, galera. Aqui se eu precisar dar pra descer ali. Aqui na verdade o que eu tenho que fazer? Eu vou ter que pegar, descer. E aqui ali em cima. Tá. Vamos lá. Desce. Aí, posso aproveitar que ele tá no matinho e eu posso agora. Ela me indicou algum outro cara que eu não vi. Ali. Deixa eu só estudar esse cara aqui. Beleza, ele fica ajoelhado um tempão. Eu não sei se quando eu cair aqui se ele vai ouvir, né? Ah,
Então ele ficou vindo mais do outro cantinho. Vem que aí também dá. Aí olha pra parede, pá, vai olhar ali, ó. Agora que eu gosto. Oi, ela não vai, caraca, Chloe. Desce. Toma. Meu Deus, otário. Ih, tem outro bagulho de arma aqui, ó. Deixa eu ver. Vamos lá, né? Ah, me dá essa enfiada aqui. Depois eu... Se dá, vem e pega. E ganhei, ó. Um troféu, eu nunca estive aqui. Não quero troféu esse, mas... Vem. É só meter uns... Um side shot. Puta, foda, o cara maluco tá de capa-sola, véi. Toma. Não tem você, amiguinho? Tem que pegar do outro lado, né? Esse aqui acho que não vai dar, ele vai me ver. É isso mesmo. Vamos lá. Se desce pra aí, né? Ei. É todo mundo? Site secure. Well done. Oh, yeah. You said I was like a bull in a china shop. I never said that. Aê, garoto, deu tudinho. Gostei. Got me there. Let's press on. Just what I was gonna say. Eu gostei. Como é que eu vou pra lá mesmo? Porque aqui não tá com cara muito de que dá pra ir pra ali não, né? Aqui, ó, né? Eu vou fazer o caminho inverso, então, vamos lá. Vem por aqui, pá. Vamos pra cá. Aqui eu vou ter que quebrar alguma coisa. Deixa eu subir aqui pra ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada aqui. Tentando ver se tem algum tesourinho. Ai. Aqui é onde eu fiquei com o sniper. Aí eu vim aqui, pá. Vamos lá. Here we go. Perfect. That should do it. Beleza. Abrimos o portão ali. Agora, preciso ir para um lugar onde eu não fui. Só pra ver se tem algum tesourinho. Tá, ali eu já fui. Deixa eu tentar olhar aqui pra baixo pra ver se tem algum tesourinho que eu deixei de pegar. Mas não tem. Então vamos embora. Esse cantinho aqui eu vim? Vim que eu desci ali e tal, depois subi aqui. Foi isso? Nem sei mesmo. Tá, já foi porque eu desci aqui, tá. Eu vim aqui. Pá, pulei aqui. Eu vim aqui, deixa eu ver se não tem nenhum. Aqui eu já eu vi o bagulho aqui depois. Aqui não tem nada, tá. Vamos sobe aqui. Oh, shit. Whoa. Well,
You made it across at least. Sorry. I'm sure you can find your way over here. Oh, ah, sí. Definitely. Figured you'd want to take the easy way over. Beleza. Só vou pra mim e pelo caminho é difícil, né? Fazer o quê? Bora, como diria Bambam. Beg your pardon? You're all right? I'm fine. Just don't get started without me. Sure. Wouldn't dream of it. Caraca, olha o bonito pra caraca, hein? Tá, será que eu tenho que ir pra lá? Nossa, deve ser, né? Mano, vocês não tem aqui nada, nem um tesourinho, velho. Por aqui não dá pra ir, não. Porra, não tem um tesouro, velho. Sério? Ah, eu tô perdendo alguma coisa aqui, velho. Tem que ter algum tesouro em algum lugar aqui. Vamos lá, né? There you are, having fun. Just like the monkey bars in primary school. I'd say this looks safer than the playground at my school. Tô com essa muito forte, rapaz. Meu Deus. Nearly there. Made it. I'm impressed. You're impressed. I'm tired. Let's get this done. Sim, vamos lá. Tem alguma coisa aqui? Nenhum tesourinho? Nada? Não. Então vambora. Deixa eu analisar novamente, a ver se não tem nenhum tesouro. Beleza, vamos botar o bagulho aqui, ó. Vamos lá. Fazer o puzzle. All right. I'm guessing it'll be a bow this time. Good guess. Tá coisa errada aqui, cara. Oh, this one's a bit trickier. Sit down, please. Oh yeah. Look at the show. Vanasharama. Vanasharama. Let's turn the water on. Well, well. What's to say it's not different this time? What if it's fire or something? You're messing with me. I'm totally messing with you. Vambora. Here we go. Mm-hmm. Oh. I'm a little disappointed it wasn't fire. Another waterfall. Yeah. It's 2 out of 3 now. Marcelo went to an absurd amount of trouble to hide the tusk. Well, the tusk was the symbol of Hoysala dominance, representing their wealth and their might. A nice trophy for the Persians. Yeah. My dad always thought that the tusk was something even greater, though. What? Your dad was after the tusk? Oh, my dad was obsessed with it. He spent every day and night researching it. All our money. Wasted on fruitless expeditions. Heard that one before. Ugh. So what came of it? I don't know. Well, he sent me and my mum away. He said it was no longer safe. And off to Australia we went. And now here I stand, on the outskirts of Halabadoo.
funny. Last stop. The fort embedded in that mountain. That'll be the one with the axe. At least your accent makes sense now. Yeah. Fraser's not exactly an Indian surname either. It was my mom's. Beleza. Let's find a way to get back down to the car. Sounds good. É, rapaziada. Legal, hein? Vamos descer. Você quer me alcançar. Ah, this is open now. Ah, verdade, tá um pouco aberto aqui. Ah, tá ali de onde a gente veio. Beleza, vambora. Quer dizer, tem que ir pra cá. Escorri. Ai. Pera, aqui ali. Tem tesouro? Não tem tesouro. Tesouro? É isso aí. Bom, rapaziada, então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo. Deixa eu sair daqui. Encerrar o vídeo. Makes more sense why Solve's after the Tusk now. Figured he just wanted the money, like us. He'll use it to rally people to his cause, wave it in the government's face. Just like all the other times. This has happened before? Oh yeah. Ever since the young king lost to the Persians. Everyone's wanted to lay claim to it, to this land. And here I thought we were just going on a treasure hunt. We are. Let men like Asav fight over it. It's none of our concern. Fighting wars was my concern for a time. Good point. But you did it for the cash. Usually. What about when you worked for Asav? Definitely a cash grab. Hardly worth the trouble. Ouch. Why do it then? Needed to establish my rep, eh? Figured I'd start with the worst of the bunch. Nowhere to go but up after that. Bom. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo, beleza? Então, rapaziada, valeu. Um beijo. Eu fui. E tchau.